Olá pessoal, bem-vindos a mais este tutorial em Adobe Photoshop CS5 Aqui quem fala é Victor Martins para o site adobetutoriais.blogspot.com Bom, hoje a gente vai estar tá vendo um pouquinho de 3D um, No Photoshop Bom, eu quero dar um alerta muito grande antes da gente começar o computador tem as seguintes configurações. Processador Intel Core 2 Duo E7400 com 3 MB de cache, rodando a 2.8 GHz. Memória RAM de 4 GB, sistema operacional de 64 bits. Bom. <coughs> é, e uma placa de vídeo 9500 GT de 1 GB. Bom, é se alguém tiver instalado o CS5 aí, uh, acho bom não usar. Uma, um computador com as configurações abaixo da minha, seja pelo menos igual ou acima, porque senão vai travar. Eu não sei até onde eu vou conseguir chegar gravando. Então é isso, vamos lá, vamos começar aqui. Primeira coisa eu vou dar Ctrl N para abrir um novo documento. Vou abaixar a resolução para 150. Color mode RGB. Resolução 1280 por 800 Ok, transformo background em layer apesar de não precisar, mas é preferência minha mesmo. Digito um texto no caso Adobe Tutoriais, Ctrl A para selecioná-lo por inteiro. Aumento ele e agora vou trocar a cor dele para um laranja. Aqui, beleza. Feito isso. Agora é simples, é, basta a gente ver aqui em 3D, repousser text layer E esperar algum um bom tempo e até que abra o repousser. Eu não estou fazendo tutorial em Mac porque até hoje eu não descobri como é que grava a porcaria da tela do Mac Então se alguém souber aí, por favor me fale Bom, no repolset temos várias opções. Primeira delas é Reposé shape presets, presets de shapes. Shapes são, deixa eu mostrar aqui o que ser, seriam shapes. É como vai, o que seria, shape aí vai ser o extrude aqui, né? No certo, no, no caso, seria esse 3D aqui. É, bom, eu vou deixar o default mesmo. Deixa eu ver as opções que tem. Eu selecionei aquela e agora deu uma travada que o Photoshop esperei ele voltar para a terra. Bom, voltou, mas voltou muito feio, ficou horrível. Então eu vou deixar esse normal mais uma vez aquela travadinha básica. Só esperando ele voltar. Bom, não avisei. Não sei até onde eu mesmo vou conseguir chegar, mas vamos lá. Aqui, agora acho que dá dá para mexer tranquilo. O que a gente tem? Ah, bom, vamos lá. É, deixa eu pensar o que eu vou ensinar agora. Bom, é, já mostrei os shapes. Temos também ferramenta de rotação lateral aí uh, a de escala tanto para aumentar quanto para diminuir e para movimentar então, deixa eu trazer o repúster para cá trazer para cá um pouco e para frente para trás você aumenta e diminui a escala bom agora aqui a gente tem também a slide de mesh que ela movimenta para cima e para baixo e para os lados. Bom, e a scale de mesh se aumenta a escala. Somente para aumentar a escala, né? Bom, sem contar que você tem as opções de mexer por aqui também. Ah, voltando aqui no Repoussé a gente tem que os materiais material ao oh, seria para todos este material aqui não fica muito legal ah, então vou selecionar que a gente tem presets de materiais né vou selecionar este que ao oh, é tudo então ele selecionou esse material para tudo bom Agora que eu tenho o material da frente, posso selecionar separadamente ele, que ele ficou somente este material aqui, ou podia fazer o contrário também, e aqui temos várias outras outras opções aí, né? Ah, bom, temos também. Podemos mexer o extrude no Deep para aumentar e diminuir ele. Vou deixar um pouquinho menor isso aqui vai substituir bem o 3D Studio Max é, para logos para web vai substituir muito bem o 3D Studio, Cinema 4D e Maya. Escala, Escala de X Studio. Vou deixar nesse aí que vai dar um efeito bem legal aí. Twist que eu particularmente gostei muito dele. Espera que existir um pouquinho pouquinho não pocão vou colocar aqui 10 bom deu um enter aí no repousse sem querer mas já tá ficando tendo um resultado bem legal aí pronto voltou pra terra se você por acaso fizer a besteira de fechar o repousse que nem eu fiz dê um clique no botão direito do mouse sobre o texto e clique na opção Edit em Repulse ou para os franceses eu não sei como é que fala. Aí né? não, não sei. Bom, uh, o Twist eu vou deixar em 18. Texture eu posso selecionar a opção Tile que também fica bem legal. E Fio, mas eu vou deixar Tile mesmo. Fio e Tile aqui no caso não tem muita diferença. Só teria diferença se eu aplicasse uma textura como essa aqui, mas eu não vou aplicar para não ficar muito pesado. Bom, eu só vou modificar essa textura da frente porque ela está muito feia. Sem contar, uh, deixa eu ver. A gente pode criar um novo material, é, mas aqui não deu certo. Tentei, mas não deu certo. Uh, vou selecionar alguma textura aqui que dê certo. Ali. Beleza, essa aqui mesmo. Uh, agora aqui temos a opção: Shear e bend, que no caso aqui não mudou nada que a gente selecionar a direção vou colocar central para ficar daquele jeito x ângulo, que no caso é ângulo x eu posso modificar também que aí no caso o texto vai aparecer aqui ou seja, se eu fizer deixa eu tentar movimentar aqui né Ah. Bom, é, seria mais ou menos assim, né? Que era pra ficar. Pronto, deixa eu voltar pro normal aqui no ângulo X. Não, zerá-lo, aliás. Beleza, aí a gente tem esse normalzinho aí mesmo. E no ângulo Y, que vocês já devem imaginar como deve ficar, né? Uh, vou zerar aqui também e aqui eu vou tô pensando em voltar para scale mas deixar em style mesmo ficou melhor aqui temos a opção inflate ainda temos a opção inflate bevel e sness settings que front uh, back e front to back isso aqui eu ainda não vi diferença nenhuma aí não a não ser que mexemos mexamos no ângulo aqui string it hum, modifica nada não bom um, bevel a gente tem as opções front, back e front to back